Você sabia que os drones aumentam a eficiência na aplicação de insumos agrícolas em mais de 40%, utilizando as tecnologias corretas? É isso mesmo. Atualmente, os drones da DJI já formam um ecossistema integrado de drones e softwares capazes de identificar pragas e realizar a automação de voo para que seja realizada a pulverização no cultivo, otimizando a eficiência no campo. Um exemplo desse ecossistema é o Phantom 4 Multispectral, o software DJI Terra e o drone DJI Agras. Iniciando pelo Phantom 4 Multispectral, a câmera desse drone é capaz de capturar 6 espectros, ou seja, o Near, o Red Edge, o Vermelho, Azul, Verde e o RGB integrado, sendo uma das câmeras mais eficientes do mercado para a identificação do vigor vegetativo e pragas. A identificação é realizada através do mapeamento aéreo, programando o voo para a captura das imagens necessárias. Após a captura dos dados, as imagens são processadas no computador utilizando o software DJI Terra. Esse processamento irá gerar um mapa de índice vegetativo, sendo possível analisar com precisão as áreas do cultivo que necessitam de maior atenção para a aplicação dos insumos. Após essa análise, utilizando o próprio software Terra, o operador irá programar o voo para pulverização, definindo com precisão as linhas de plantio que necessitam ser pulverizadas e os obstáculos presentes na área, assim como as elevações do terreno, altura de voo e muito mais. Esse programa de voo será importado para o Agras e, através do software de operação do próprio drone, o operador poderá realizar as calibrações necessárias nos bicos, definir o nível de vazão do líquido, velocidade do drone e muito mais. Para tornar o voo ainda mais seguro, os drones Agras possuem sensores de anticolisão e possuem GPS RTK embarcado para que tenha a máxima precisão de voo sobre as linhas de plantio. Todo esse ecossistema otimiza a identificação de problemas do cultivo e, além disso, evita a necessidade de aplicação de insumos em toda a área, sendo necessário aplicar apenas onde foi identificado a necessidade, evitando desperdícios, tempo e ajudando o meio ambiente. E aí, você já sabia dessa possibilidade de integração de drones e softwares na agricultura de precisão? Deixa seu like no vídeo aí e até a próxima!